Oi, bem-vindo ao meu canal, Mundo dos Bianibus. Meu nome é Lili e hoje a gente está com uma participante que eu vou chamar ela. Vem. Oi, boa noite. O meu nome é Bananinha. Eu sou uma koala muito lindinha. E hoje nós vamos Você é fazer baixinha. um slime muito legal. Maneiro. Esse deu certo, minha gente. Sim. Ficou muito fashion. Yes. Vamos aos materiais que vamos usar. Vamos usar cola, talco, corante, pasta de barbear, um negócio de espuma que eu não sei, e um recipiente para fazer a espuma e uma colher. Uma colher. E vamos começar? Primeiro passo. Coloque Um pouco de cola. Depois, pegue um pouquinho, uma pitadinha de talco e depois mexa. E já vai começar a dar consistência. Depois, coloque o corante, que é o rosa. Eu vou fazer 2 gotas. Enquanto isso, nós vamos fazendo a espuma de barbear. E por enquanto que a Vitória Vai pegando a água, nós vamos mexendo o corante. Vai, mãe. Mexe, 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 vamos lá. Lá, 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 lá. E tá ficando rosa, minha gente, tá parecendo comigo, olha que fashion. Olha, dona Coruja. Tá muito fashion, minha gente. Olha que rosa legal. Botar mais um pouquinho, vai. E essa espuma de barbear tá quase pronta, minha gente. Vamos lá, mexe mais um pouco. Mexe, mexe. Pronto. Mexe. Pronto, já tá pronto. Deixa eu botar aqui. Agora, com muita calma, A gente bota um pouquinho de espuma de barbear. E mexe, mexe. E mexe, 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 mexe. Olha, minha gente, olha a consistência que tá ficando esse slime. Olha que bacana. Mexe aqui, dona Coruja, que a minha mão tá com um pouco de tendinite. Eu estou mexendo e minha mão tá ficando cansada. Agora é sua vez. Ô, dona Coruja. Só um pouquinho, dona Coruja, que vai dar tudo certo. Eu acho que já deu uma consistência Mônia da coruja. muito boa. Olha, minha gente. Agora vamos pôr mais um pouquinho de talco. Tá dando. Mexe, mexe, Está mexe. dando e Mexe, mexe, mexe. Mexe, mexe, mexe. Tá dando a consistência. E... Olha! Tcharam! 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 Tchan, tchan, tchan. Falta mais o que agora? creme. Falta o hidratante. Joga de novo, vai mexendo enquanto a dona Coruja vai ali pegar o creme. E mexe, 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 vamos lá. E mexe. Mexe, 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 mexe. Já mexi tudo que tinha que mexer, dona Coruja. Cadê esse creme, dona Coruja? Pausa, pode pausar.
Ufa, minha gente. Esse creme demorou demais, mas olha que slime tá ficando fashion, minha gente. Olha que lindo. Já dá para pegar na mão. Olha, um slime que deu certo, minha gente. Que fashion. Tem que botar um pouquinho de talco. Meu Deus, tá demorando. Calma, dona Coruja. Calma que esse slime tá muito fashion. Pronto. Olha que lindo. Abre o slime. Eu amo. Que lindo. Prontinho, minha gente. O slime Agora é está só decorar. pronto. Agora Vamos decorar. é só... Decorar. E nós... Vai? o glitter. E nós vamos mostrar o glitter. Gente, que brilho! Não encosta, dona. Oh, Não encosta, dona. que fashion! Calma, dona Coruja, não encosta. Eu quero ver, eu quero ver. Não encosta. Nossa, que lindo! Joga no olho dele. Abre pra nós ver, abre, abre. Que fashion, minha gente! Agora, deixe o seu like, Bu. E se inscreva. E se inscreva no nosso canal. E a meta de like para a gente fazer um vídeo de só usando cola transparente e virando uma slime. Só um ingrediente é a meta, 100 likes. Deixe o seu like, Bu. Like, Bu. Like, like, Bu. Até o próximo vídeo. Tchau. Beijo, Bu.